Veja só, que história boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer acreditar? Cotas são direitos, não privilégios. Nossa, já que você... Certo, família? É do Amir. Solta aquele beat, dois rounds. E aí, família, vamos levantar a mão geral aí, sem maldade, sem maldade. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Agora. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop! Hop! Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop! Hip hop! Peraí, deixa eu só achar o nome meu mesmo rapidinho, aí vocês começam. Pode parar, isso mesmo. Amassa. Direito, não é privilégio. Por isso que nessa batalha com certeza não vai pro brejo. E pode ter certeza, eu tô na pista. Cota não é direito pra minha mãe limpar a privada de dentista. Que o filho dele tá estudando na USP. Eu mostro pra você que o freestyle nós chega e cuspe. E nessa parada que a rima é rara, nós cuspe freestyle na cara dos boy e não faz piada. Por isso que hoje eu tô bacana. Mostro nessa fita é legião, mas o freestyle é urbana. Por isso que nós tá na rua e eu animo o baile. Pode ter cota na faculdade, mas não tem cota pro freestyle. Por isso que eu tô da hora, mostrando no freestyle muito louco e a rima é rara. É isso, rapaziada, na batida. Nunca vai ter cota pra fazer hip hop aqui na praça. Eles estão na USP, cê disse de cuspe, mas cê sabe que agora não se ilude, porque o Jota vem do gueto. Muito engraçado, é chato, é fato. Eu não vim pra cuspir no prato, mas o mesmo sistema cospe no preto de... Posso parar, porque cê sabe que das coisas, mano, tem que lembrar. Porque se cotas fossem consideradas, na moral, a cotas, eu falo que cotas são um direito racial. De fato, eu faço a cota, mas nunca é chacota. Por isso, o Jota faz a rima, então anota. Se pá, um gueto até trava na urna. Mas vê se na USP, se um preto tava na turma, não tava, essa é a parada. Sabe que eu tô assim, fazendo verso pesado, do início ao fim. Por isso que eu quero ver vencendo até a favela. Pra ver preto em revista e atuando em novela, mas não como secundário e sem papo de otário. Sabe que essa é a visão aqui de um fracionário, porque sabe que eu chego aqui na visão. Preto quando eu fecho o olho é a visão, mas os pretos são visionários. Aí rapaziada, muito barulhos para esse round. Ordem de rimas, barulhos para quem gostou das rimas de peixe. Barulho para as rimas do JP. JP 1-0, certo? Fala o número pra mim de 1 a 43. O tema é: celulares são prisões digitais. Prisões? Prisões. Ei, e se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita em hip hop! Hip hop! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita em hip hop! Hop, foi mal. Tava meio desconcentrado, tava pensando no tema e todas as coisas que a gente disse que se para contra o sistema. Mas sabe que essa é a parada, porque a internet, mano, é antena. Mas da mesma forma, mano, o brilho do nosso celular que nos aliena, que nos envenena todo dia, que faz essa fita todo dia, que faz a gente esquecer de poesia. Só ligar peças patifaria. Sabe que essa é muito mais que fita, mas cê sabe que eu não peço calma. Que se foda esse wi-fi, eu me importo é com conexão de alma. Eu não posso parar de fazer, mano, eu não posso parar de chegar. O primeiro tema foi até do Amir, então do Amir eu vou ter que falar. Esses caras tá falando até de celular, mano, que se for do seu, usando wi-fi na igreja achando que vão ter um sinal de Deus. Mano, não se ilude, essa que é a fita, porque eu tenho que ter atitude. Não é porque a batalha de tema que eu não ia mandar meu flowzinho chato, mas cê sabe que agora com celulares quero que se foda, esse é o wi-fi. Ei, quer se conectar com Deus, por isso que o freestyle eu sou hilário. Na verdade hoje o story do Instagram virou até confessionário. Por isso que eu tô me sentindo mais louco, mano, aqui pra propagar.
vez de ficar no celular, porque a gente não vai trabalhar, porra. Por isso que eu toda hora mostrando a conectividade, mostrando o freestyle que é louco. Isso é rap de qualidade, porque na verdade, meu mano, a verdade que é no e crua. Foda-se o Facebook e o Instagram, vamos salvar os moradores de rua. Nessa parada que é louca, você falou até de Amiri. Por isso que nessa batalha que é louca, maluco, que eu tô no momento. O Amiri mata MCs, o Amiri mata o conhecimento. Na verdade, ele desmata e eles estão desmatamento, desmatando a Amazônia. Por isso que eu tô da hora, de Amiri eu também sei falar. Por isso que a bomba é vigora. Na verdade, meu mano, por isso que eu chego aqui, eu não sou moleque. Na verdade, a única coisa que eu consumo na internet é o YouTube pra escutar meus raps. Ah! Terceiro! Eu não achei que foi todo mundo, hein, família? Vocês querem o quê? Terceiro! Terceiro! Aí, não foi todo mundo, não foi todo mundo. E aí, foco na votação. Ordem de rimas, quem achou que JP foi superior nesse round faz muito barulho. Uou! Quem achou que o peixe foi superior faz muito barulho. Uou! Terceiro round. Aê, é tema, hein? Quem quer terceiro round? Grita o quê? Tema! Tema, tema! Quem quer terceiro round? Grita o quê? Tema! O cara não é, cara. Ele só falou, é tema. Fala o número de é tema, ele já sabe, é. Assim, os três é tema, cara. Eu tô estudando a mira pra cá. Não é pro vídeo. Tem minha água, não sou da Sabesp. Já foi o 5, fala outro número. Boa, você é maluco. Já ouvi com você. Você pro moleque hoje. Já foi, outra. Fala o número alto, tio. Sou 43, mano. Isso. Aê! O tema é o seguinte, quando digo Black Power, não me refiro ao cabelo. Nossa! Ah. O grito do Oeste foi o pior do momento, batalha conhecimento, batalha conhecimento! O grito do Oeste foi o pior do momento, batalha conhecimento, batalha conhecimento! Uou! Uou! Black Power, eu não falo de cabelo como o Fábio Braza diz, mas sabe que agora JP que já condiz. Vamos quebrar o preconceito aqui pela raiz com afiado Machado, Machado de Assis. Black Power, eu não falo de cabelo, mas celebre tá de juju até a tartaruga sai correndo. Nossa! Igual o César falou na batida, por isso que o Luffy sai em minha voz é boa. Essa aqui é a fita, é a verdade que eu faço. Eu nem sou a Rapunzel, mas o dread tá no terraço. Essa arte que eu faço, por isso que eu não penso em círculo nesse compasso. Pode ter certeza, meu mano, que eu vou falar. A teste tá no terraço, podia tá no acácio. Por seguro que o freestyle é louco e essa batida que é louca, porra, eu perdi a rima no espaço. Sabe que a todos pretos é fazerem vê-lo, porque pro preconceito nós somos o pesadelo. E como disse Braza, Black Power não é cabelo, pois mano, não é pela pele, truta, é pelo apelo. Pode crer, Black Power não é cabelo, por isso que eu tô legal. E nessa batalha que se compara, Black Power não é cabelo e só usa dread nessa raça. É isso mesmo, mas a gente vai chegando. Por isso que de fato agora tô improvisando. Eu vejo pessoas comendo com o garfo, mas sabe que o garfo são os pretos e pretas que estão se armando. Veja a pessoa assim. Por isso que o freestyle, meu mano, nessa sessão. Eu trabalho no aeroporto, olha só a multidão. Cê sabia que etíope come com a mão? Nossa! É isso, família! Cadê as palminhas de lei? Certo? Agora! Por ordem de rimas, gritem alto pro MC só! Vai derrubar! Aê, branco bicho, pai! Certo? Por ordem de rimas, gritem alto pro MC só! Barulho pras rimas do JP! Diferentemente, barulhos para peixe! Obrigado, JP! É isso, família. Eu só ia avisar que ele